Eu voto 15. Você sabia que quando Pedro Gouveia assumiu a prefeitura, São Vicente contava apenas com uma ambulância? Agora são 19. O tempo de espera, que era de 40 minutos, agora é de no máximo 8 minutos para ocorrências muito graves. A cidade também ganhou 7 bases descentralizadas do SAMU. A cidade está no caminho certo. Vote Pedro Gouveia 15.